Ministério Público pede a instauração de inquérito policial para apurar possíveis crimes cometidos por pessoas que participaram de festas na capital. Fabiane Paza vai trazer informações direto da Beira-Mar Norte. Oi, Fabi. Oi, Polito. Pois é, depois de analisar os vídeos especialmente divulgados em redes sociais, o Ministério Público entregou à Polícia Civil a requisição para a abertura de um inquérito para investigar a participação dessas pessoas e a promoção de festas clandestinas. Pelo menos 20 pessoas teriam sido identificadas por meio dos vídeos publicados em redes sociais. E uma delas seria, inclusive, médico. A Polícia Civil recebeu os documentos por parte do Ministério Público, documentos também da Vigilância Sanitária, e agora está com tudo em mãos para abrir esse inquérito. De acordo com o Ministério Público, essa violação dos decretos estaduais e municipais que impedem as aglomerações, impedem a realização de eventos, pode ser configurada crime previsto no Código Penal. Essas pessoas podem responder por infringir medida sanitária preventiva. A pena pode chegar a 1 ano de detenção, com um aumento de até 1/3 nessa penalidade, se o crime for cometido por agentes de saúde ou médicos. O que o Ministério Público também veio a público para pedir é um aumento na fiscalização em relação a esses eventos que estariam sendo realizados e também aos estabelecimentos que podem, porventura, estar promovendo festas e aglomerações. Notícia importante, o Ministério Público está de olho e o pessoal que está fazendo as festas, divulgando nas redes sociais e achando que não vai acontecer nada, o Ministério Público e a Polícia Civil de olho agora, a gente deve ter, então, um inquérito policial sendo aberto para investigar essa situação. Polito.